Eu moro na Zeta 4, ali esquinado do Alqueirão. Quando sobe as águas dentro, eu não gosto dos pantanais. A lâmina da piririca tem muito no seu canhado. Dança o som dos passarinhos. Bom, nós estamos chegando aqui no sítio Fernando do Mestre. Aqui, justamente, o local, o destino inicial da nossa caminhada. Essa caminhada histórica, iniciada à meia-noite, no dia 19, no dia 20 de março de 2011, que é a caminhada histórica com destino ao Distrito Queimado. É justamente para lembrar os 172 anos da revolta dos negros escravos do Distrito de Janeiro. Pessoal, relembro que os banheiros serão usados apenas pelas mulheres. Os homens procurem as crianças necessitadas de quando já, ok? Tá, tá bom, tá. Isso, muito bem. Nesse momento estamos chegando aqui ao sítio Recanto Comercial. Minutinho só, hein, que eu vou descer, hein. Minutinho só que eu vou descer. Vou descer, Teodorinho. Estamos chegando aqui no sítio Recanto do Mestre Álvaro, da Ilana, seu esposo. Queremos agradecer a recepção que estão fazendo aqui aos integrantes dessa caminhada noturna. Essa caminhada noturna que é uma caminhada, né, ao nosso grande local da revolta dos negros escravos do Distrito Queimado, que é justamente os 162 anos da revolta do Queimado. Queremos agradecer ao senhor. O senhor está recebendo o pessoal, não é isso? Obrigado ao senhor aí pela recepção. Há quanto tempo tem o sítio aqui? O Recanto? 10 anos já. Tem 10 anos servindo aqui comidas típicas, como é que é? Recebendo turistas, recebendo amigos, tudo na paz aqui. Tudo na paz, né? Recebendo os amigos, turistas e tudo mais. Ah, o nome do senhor é Gil. Gil. Senhor Gil aqui, o proprietário aqui, está convidando o caminhão para entrar também. Todos podem entrar aqui, pode entrar, o ônibus também do pessoal para entrar. Estamos aqui chegando no sítio Recanto do Mestre Álvaro, fazendo inclusive um videozinho para o YouTube, para mostrarmos, colocarmos na internet, gostando desse momento, dessa caminhada noturna em comemorativa dos 162 anos da revolta dos negros escravos do Distrito do Queimado. Vou passar o microfone aqui para o Marco vai dar as orientações finais. Pessoal, chegamos. Agora, com muita tranquilidade. Teodorico, tudo bem, né? Estamos aí, estamos chegando aqui. Vamos lá então para participar dessa festa aqui.